E aí galera, tudo bem? Aqui é o canal da Zoeira Never Ends, esse é o episódio número 27 da série do Terraria. Hoje eu vou enfrentar o Duke Fish... Pera, buguei. Eu vou enfrentar o Duke Fish Room, passar umas táticas aí pra derrotar ele. Bom, começando o vídeo aí, a primeira tática que... Quer dizer, a primeira dica é juntar muita estátua de coração. Mas quando eu falo muita, é muita mesmo, muita estátua de coração. Vai juntando, tente, sei lá, pegar com algum amigo seu, emprestado. No caso, eu peguei um monte emprestado. Eu tenho 3 e peguei um monte. Aí, eu não sei nem mais pra quem devolver, mas beleza. Bom, a minha segunda dica é preparar bem seus equipamentos. O Fish Room é um mestre que dá muito dano. Então você precisa ou de muita defesa pra tankar ele, ou de muito ataque pra tentar matar ele mais rapidamente. Né? No meu caso, eu vou forçar... uma armadura de... os acessórios escalados pro ataque, né? Como é que eu faço como eu escalo um acessório, né? Bom, primeiramente o Goblin Tinker tem essa opção aqui, forjar um equipamento. Você vai pegar, tipo, um acessório ou uma arma. É sempre acessório ou arma, não dá pra você fazer em armadura. Aí você, por 10 de ouro, né? Ele coloca aqui a quantidade. Você forja, você dá um status ali na sua arma. Só que esse status não é acumulativo. Toda vez que você bate nesse martelo, status aparece ali aleatoriamente. Obviamente tem uma lógica aí, sabe? Nunca, tipo, você vai pegar 10 de danos. Parece que é só até 5, né? Só que é muito difícil. No caso, como eu estou escalando tudo pra dano, eu consegui pegar mais 4 de dano aqui. Ou seja, eu tenho mais 3 de dano na bota, mais 4 de dano na manopla, 4 de dano na asa, 3 de dano no escudo, 4 no medalhão... e também meu machadinho aqui que eu vou usar tá com mais 15% de dano. Então foi assim que eu escalei meu personagem pra dano. Você pode fazer isso pra mana, pra acerto crítico, pra defesa. Eu usava muito pra defesa, gosto muito de usar de defesa. Aí você vai ver aqui que o meu machadinho tá dando 130 de dano. Minha lâmina da noite tá dando 154. É assim que eu escalo um personagem. Dá pra fazer várias build louca. No caso aqui, eu tô com umas build louca que se eu troco o medalhão aqui, geralmente eu troco o medalhão pela manopla, né? As armas que eu vou usar, né? A arma que eu vou usar vai ser esse machadinho que eu peguei do Golem. Só isso. É óbvio, assim, o Duke Fish Room é um mestre muito chato. Quando eu falo muito chato, ele é tipo um mestre muito, muito chato. Ele tem um porém que muita gente... Quer dizer, não sabe, mas acaba deixando passar. Se você sai do bioma dele, ele é do bioma do oceano. Se você sai do bioma dele, ele entra num estado de rage. Que, tipo assim, ele vai dar um ataque com 400% de dano, ou tipo 200%. Não sei, é um ataque que, tipo, vai... É muito mais da metade do seu HP. Então, não é legal você lutar contra o Duke Fish Room fora do bioma dele. Então, galera, tome muito cuidado. Existia uma tática antigamente que era usar a poção de antigravidade com ele. Essa tática, depois que ele chegou com esse rage louco aí, não funciona mais, tá? Até funciona, só que assim, se ele te pegar, já era. Né? Tem o risco disso, né? Assim, o Duke Fish Room é um mestre muito rápido. Muito rápido mesmo, acho que é o mestre mais rápido do jogo. E, bom, que eu fiz aqui, galera? Olha. Cara, eu tô com muita... Jogando... Pior que não dá nem pra jogar tocha, né? Tá. Vou usar um buff aqui que eu fico bem iluminadinho. Que eu fiz? Vocês estão vendo todas essas estátuas? Deixa eu pegar aqui... Eu fiz aqui uma conexão, né? Uma espécie de... um cabo, né? Com vários... com vários pratos, e quando eu falo vários, vários, porque é o seguinte, o Duke Fish Room ele tem a capacidade de jogar os tornados em cima desses botões, você não consegue passar. Então, uma tática que eu faço, não é bem uma tática, né? Isso aqui vai desligar... É passar um cabo assim. E colocando pratos, pratos ao longo... desse cabo, né? Mas como eu não trouxe prato, vou pegar um aqui, ó.
Eu vou colocar pra cá. Eu sei que isso vai ativar o negocinho ali. Só que assim, isso aqui ficou bem horroroso, isso aqui, sinceramente. Deixa eu ver. Eu vou colocar... a fogueira? Só pra cá. Então, galera, como é que funciona o Duke Fish Room? Como você sumou nele? Primeiramente, você tem que ter uma vara de pescar. E a minhoca da trufa que eu ensinei a pegar no vídeo passado. Tá? A minhoca do trufa é bem easy, né, de pegar depois da forma que eu ensinei. Só tem que ter paciência. Com essa minhoca no inventário, você simplesmente vai jogar na água. Quando ele começar a fisgar, você vai puxar o Duke Fish Room. Aí você já summonou ele, tá vendo? Ele já vem tunado pra cima de você. Eu tô usando esse machadinho porque é o seguinte, esse machadinho, ele persegue. O Duke Fish Room é um mestre muito rápido que você não consegue acertar muito dano nele. Você tem que mirar perfeitamente nele pra acertar. Com esse machado você elimina aí a... essa informação extra que você tem que se preocupar no meio da luta. Aí vocês estão vendo ele já me bagaçando. Isso que eu falei, ele é um mestre muito chato. Eu tô dando muito dano nele porque foi pra isso que eu escalei. Nossa, vacilei agora. Eu escalei pra poder dar muito dano. Porque eu não consigo segurar muito tempo a luta com ele. Vai ter uma hora que ele vai ficar muito roubado. E eu vou tomar um couro. Então eu tenho que bater muito rápido nele. O tempo que eu tenho. Não posso passar no tornado. Tem mais 20 segundos para poder usar a poção. E ele jogou um tornado em cima de mim, ó. Gramada. Matamos. Mas assim, matamos morrendo, né? Morri. Ai, meu Deus. Então esse aí foi um jeito que eu consigo matar o Duke Fish Room. É o único jeito que eu consigo matar ele. É dando muito dano sequência. Ah, eu não consigo estender muito essa luta. Agora vocês pensem comigo. Ah, por mais que eu tenha uma boa defesa, se eu apanhasse daquele jeito que eu apanhei e não teria matado, conseguisse dar o dano fatal nele, eu teria morrido no meio da luta. Ele com meio, na verdade ele já teria entrado no modo apelão. Ele com metade do modo apelão pra morrer, eu teria já morrido. Então essa é a minha tática de forçar muito dano pra matar ele. Então, assim, é um jeito que eu uso pra counterar ele. Eu sei que existe infinitos meios de matar ele. Tipo, eu já mostrei matar ele com trilho de trem. Enfim. Se você não tem muito tempo pra construir, tipo eu, sinceramente não tenho muito tempo pra jogar Terraria. A dica mais útil é escalar muito dano, usar essa machadinha, porque ela persegue. Então, essa é a tática, não tem erro. Eu vou tentar matar ele mais uma vez, porque o vídeo ficou extremamente curto. Vamos para um segundo round. Tô todo bugado hoje, mano. E assim, se eu tivesse, mas porque eu tô jogando no normal game, tá? Se eu tivesse mais um espacinho aqui, quando você joga no Expert, você ganha mais um espaço, né? Eu poderia estar escalando muito mais dano. Só que eu, no Expert, o Duke Fish 1 também, eu acho que ele é 3 vezes mais roubado. Então aí, o Duke Fish 1, se você estiver jogando no Expert, eu aconselho você a chamar seu amigo aí, te ajudar. Eu sempre jogo na noite, cara. Sempre esqueço, e editar o vídeo no escuro é embaçado. Bom que meu HP vai subindo, né? Estamos chegando. Depois de matar o Duke Fish Room, aí enfim vai aparecer uns tiozão aqui. Vocês lembram desses tiozinhos aqui? Eles já estão aí. Não ataquem ele, tá? Não ataquem eles. Por enquanto não. Vamos se preparar antes de enfrentar esses tiozão. Bora,
Chegando lá. Chegando durante o dia. Fica mais legalzinha a luta. Agora vai dar pra ver melhor, né? Tá amanhecendo. Então, aí o que que eu faço? É, eu sei que se você coloca muita estátua assim, perto uma da outra, elas acabam bugando, tá? Tipo assim, é muito mais prático se você deixar elas espalhadas, né? Só que, como do que ficha ruim, ele acaba te isolando no lugar, né? E pra onde correr. Opa. Olha lá, o dano que ela, essa machadinha dá rapidamente, ó. É muito dano sequência. Se você consegue passar aqui, tipo, ir buscando os coração, é até mais prático do que ficar usando poção. Então tenta forçar o máximo, pegar só coração, usar só poção quando realmente precisar. Ó, no caso, aí eu enchi quase todo o meu HP só passando aqui nesse exército de estátua. Então, mas não é só pro Duke Fish Room esse esquema das estátuas. Se você tiver apertado com algum mestre, é interessante usar esse esqueminha. E lembrando que a movimentação no Terraria, a boa esquiva, na verdade ter o time certo do mestre, eu acho que é, sei lá, 70% da luta. É possível, tipo, solar esses mestres, eu não posso vacilar. É possível solar esses mestres com bem pouco equipamento, se você souber o timer dele. É que o Duke Fish Room, ele tem uma subida muito rápida, minha asa não consegue acompanhar ele na subida. Ele consegue me pegar na subida. O item mais importante que dropa do Duke Fish Room é a asa dele, né? A asa do Duke Fish Room é a asa mais rápida do jogo. Opa, olha, eu tomo no corim. Morri. 1-1, hein? 1-1. Tava quase pra matar e acabei morrendo. Só mais uma luta, hein? Até porque eu tô com poucos itens de invocação dele. Tem só 7. Só 7 vezes vai dar pra matar ele. Ou tentar matar ele, né? Porque ele é um mestre muito roubado, bicho. Muito roubado esse mestre, cara. E a máscara do Duke, a cabeça do Duke. Ah, é que eu tô usando um negócio aqui. Chato é chegar lá, né? Que eu não fiz aquele trilho de trem lá aqui dos mestres mecânicos, que é muito rápido, que é tipo um foguete. Aliás, tem que fazer ele, né? Tem bem importante pra poder matar o Moon Lord. Já estamos chegando no último mestre, hein, galera? Ó, eu não fiz ainda os eventos lunares. Eu vou fazer os eventos lunares não. Ah, as luas de abóbora, lua de Papai Noel. Enfim, essas luas eu prefiro fazer depois que eu pegar a armadura de Stardust. Por causa do dragão. É muito mais fácil você fazer com o dragão. Então eu não forcei ainda na... Eu sei que tá, os equipamentos que eu vou pegar já com uma armadura de Stardust não vai prestar muito, mas... como é conquista, né? Eu vou deixar pra fazer depois que eu tiver com a armadura Stardust. Uma coisa que eu não peguei também são os baús, né? Eu falei dos baús nessa série, dos baús da Dungeon, né? Também vou ter que fazer um vídeo focado pra eles, né? Obviamente depois de matar o Duke Fish Room. Só que assim, não dropei nenhuma chave, tá? Aí eu vou ver como é que eu faço pra pegar a chave, né? Vou ver se eu pego emprestado chave também de novo. E não tem tempo pra jogar embaçado. Parece um mestre chegando, né? Na verdade é a máscara. Eu vou chegar tomando... Eita, caramba. Ah, a slime ela flutua. Beleza. Buffs. Já toma um monte de dano. O ideal é você deixar os coraçãozinhos lá, né? É que eles têm um time pra cair, né? Mas deixa eles uma cota lá.
Só pega quando você realmente precisar, tipo agora. Ai, meu Deus. Esse tornadinho dele dá muito dano, cara. Se, tipo, é ele que mata. Ele que mata a luta. Ele que acaba com tudo. Se você bate nesse tornado... Então, tipo assim, você tem que lutar olhando pro tornado. Olha lá. E ele joga o tornado bem em cima onde é que tá o seu safe point, né? Tô sussa até agora, até o momento tô sussa. Cara, por que que eu usei uma poção, cara? Eu usei uma poção com HP cheio, mano. Eu ia apertar B, eu ia apertar H. Nossa senhora, eu sou muito burro. Ai, meu Deus do céu, agora eu me ferrei. Agora eu me ferrei, Berg. Aí, ó, perdi. Morri, burro. Vocês estão vendo, né? O mestre é muito apelão. A sorte que eu matei ele a primeira vez, mano. Senão eu ia estar até agora fazendo vídeo tentando matar ele. Mas, galera, foi isso. O Duke Fish 1 me matou. Ele ganhou. Ele ganhou o X1 comigo. O Duke Fish 1 ganhou de mim. Mas aí... Eu espero que essa dica aí das estátuas, né? Tenha ajudado, tá? Tenha ajudado. E o próximo vídeo, a gente vai começar a preparação aí pro Moonlord, né? O Moonlord, o bichinho chato. Pegar alguns equipamentos aí pra melhorar aí o combate, né? Mas aí, se você estiver enfrentando o Duke Fish 1, a coisa mais importante que você tem que pegar dele é a asa, tá? A asa do Duke Fish 1, você só para de matar ele depois que pegar a asa, porque a asa vai ser essencial pro próximo vídeo, tá? Então, galera... Fica essa quest pra vocês aí. Então é isso. Beijos na bunda. Encerrando a transmissão. Falou, valeu.